Olha aí, nesse momento, quase meia-noite aqui, prefeito de Caxias, Fábio Gentil, trazendo Durval Leles aqui no Mirante da Balaiada, para conhecer aqui um dos principais cartões postais de Caxias. Isso aconteceu aqui. Aqui na frente você ainda vê aqui, ó. E olha só, a gente está acompanhando aí. Para aqui uma foto, pedi essa visão aqui. Letícia, abre o sorrisão, Letícia, vira a gente aqui. Tudo bem, olha aí, ó, Durval Leles, ex-asa de águia, vindo aqui ao Mirante da Balaiada, conhecer um pouco da história de Caxias, sendo apresentado aqui pelo prefeito Fábio Gentil. A história de Caxias, tá, tem 196 anos de adesão à independência do Brasil, que isso que nada existia. Quando assumiu a prefeitura, na sua primeira dama Letícia Gentil, agora, que também acompanhando. Mas é a existência da cidade? Não. Não, como cidade não. Como cidade não. Ela... Como vila sim. Como cidade, a emancipação política é 1836. Isso. Foi, e esses 196 anos de... É de que aderiu à independência. Que aderiu à independência do Brasil. Ah, que aderiu à independência do Brasil. Exatamente. E aí sim, para focar tudo isso, para você ter essa guerra movimentada, para que é um ponto turístico, aí eu, quando assumi a prefeitura, no ano passado, eu resolvi criar isso aqui e a gente criou isso aqui. Lá, ótimo. Porque disse que não existia nada, a gente criou essa passarela aqui. Atraiu. Que é um mirante. Aí então você traz o turismo. O lazer, a história, né? Bota o lazer contando a história. E é bonito.